location. Ok, boa. Watch out. Watch out. A gente tá aqui atrás, não tá, né? Tem dois. Em cima na esquerda ali, ó. Ah, desgrama, não passa aqui. Eu abri essa foto do Berlin aqui. Miado. Não, é outro. Fiz o teletransporte. Correndo pra trás aí. Ah, acaba safado, tá maluco. É nada aqui, tá tudo caindo em São Martinho, velho. Ixi, tem cara aqui já, no morro. É carro de rico ainda, velho. É só os milionários aqui. Aqui também. Pegando a biquinha do morro aqui. Ixi, tô sozinho. Não me viu? Agora que eu ia pegar. É tudo nosso, galerinha. É, realmente tem não, bora. Opa. É play ali, tá? Pode macetar lá, maceta lá. Olha lá, leva um, leva. Eu acho que eu botei. Pegou não, hein, mano? Correu. Não, pô, tá de carro. Zerado, Benio, zerado. Nossa, dei toda essa pernada, eu tô. Boa gurizada.
Opa. Mais um aqui dentro, na porta. Também na Gaia, eu acho. Linda, linda. Vem, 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 vem. Tem bot de costa, tem bot de costa, tem bot de costa. Rápido, rápido. Vai, vai, vai. Terminei, terminei, terminei. P90 salvou aqui, tá? Salvou, mano. Tá doido. Quebrado, né, mano? Ó, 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 voando, voando, 290. Nossa, quando acerta é lindo de se ver, velho. Olha a distância, moleque. É nó, viu, meu, pô. Bora quebrar esses caras, bora quebrar esses caras. Pega o tapete aí. Tá chegando a invasão, rapaziada. Tá chegando a invasão. Melhor descer desse navio. Desce enquanto ainda tem esperança. Só lá em Simão agora. Lá em Simão, aqui no 85. Lá em Simão, lá em Simão. Falei pra sair correndo, pô. Eu falei. Mano, pior que os caras estavam invisíveis ali, velho. Lá na proa. Abre aqui, abre aqui. Abriu pra mim? Na ele, velho. Tô P90. Tô P90 aqui pra tu. Eita, acabou! Ah, ali tem um carro, galera. Ali tem um carro. Tudo sob controle, galera. Quem aí? Quem mano, que o que importa no capas? Tem cross aqui. Agora sim, pô, aí, ó. Depois de uma pinadinha, nada melhor do que você dar um spray gostoso desse aqui. Ó, tem mais um atrás. Dois atrás no skip. Que isso, Berlim. Eu fiz o capa do Ronaldinho Gaúcho agora, galera. Eu dei um capa e olhei pro Berlim.
Tomando de lado, então. Que isso, boa. Batendo com a pause. Tem mais um carro, tem mais um carro. Chegou um carro lá. Bater aqui na gatilha. Watch out! Tô na safadeza aqui, galera, na safadinha. Ah, velho, uma bala. Duro! É, agora olha o pixel que eu tô, rapaziada! Tá maluco! Pera aí? É, tem. Dançou, também dancei. Que isso, rapaziada? Só quem gostou, me atrai no like e digita GG, rapaziada. 19 abates, 2.463 de dano. 3 abates, 6 abates, 4 abates, totalizando 29. 35 abates. Memories.